Pessoal, as fotos para o mês de setembro já estão prontas. Já vou começar a publicar dia 1º agora. E daí fiquei pensando em outubro, o que que eu vou fazer, qual que vai ser a novidade. Tava meio em dúvida. E daqui a pouco, pessoal, uma moça me presenteou, pessoal, uma bolsa enorme, cheia de fantasias, pessoal. Uma mais linda do que a outra. Passei umas 2 horas arrumando elas no lugar. Não tive tempo de provar nenhuma ainda. E tem algumas que eu não sei nem como que usa, pessoal. Então, olha, vai ter muita novidade para vocês, setembro, outubro, novembro, dezembro, e olha, porque é muita, muita, muita roupa linda. Então, vocês que ainda não assinaram, corra lá, meus amores, porque vai ter muitas novidades para vocês. Ah, e quem não gosta de fantasias, também tem 100, tá ok? Beijinhos. Modeladora, vários espartilhos, pessoal, um mais lindo que o outro. Ó, essas roupas aqui de Odalisca, se não me engano. Roupa de noiva, dois conjuntos da Mulher Maravilha, marinheira. Esse daqui, né, tem que descobrir como que usa. Esse daqui é um conjunto safira. Ó, essa que eu amei, pessoal, e nem tive tempo, né, de colocar nenhuma delas. Essa daqui é da Diabinha, pessoal. Olha que coisa mais linda. Esse outro também aqui, não sei do que é, ainda vou descobrir como que coloca. Várias, essa daqui acho que é da Policial, pessoal, que é um conjunto super sensual da Policial, que lá também tá o cap dela. E aqui vários vestidos lindos que ficam no corpo, super sensuais. Lá tem outras fantasias ali também, que não sei o que que significa. Depois tem que colocar ainda. Tem uma cueca, veio lá. Aqui várias meias calças lindas. Uma meia calça mais do que a outra, lingeries. Olha esse pessoal, que maravilha. Lá no final, lá, sabe, na parede que tá em pé ali, ó. Nem vou mostrar pra vocês o que que é aquilo, pessoal. Que eu me assustei até quando cheguei a ver. Nunca vi uma coisa tão grande, mas só quem assinar vai saber o que que é, pessoal. Então, meu Deus do céu, olha, nunca ganhei tanta coisa linda, maravilhosa, que agora vou passar meses e meses usando uma mais linda do que a outra.